nem sei como achar que trancou a porta. Deus, né? Deus, é tudo bom, meu pai. Oh, Jesus amado. Pai, amor, né? Não. Alfredo, eu falei assim, Claudinho, vai dormir, Claudinho. Ah, não interessa, não, que tem um cara ali que eu vou matar com a arma. Todos sujos. Na guerra eu falei, você tá aqui. Eu ia falar pra você.